Se prepara, porque Deus vai falar. Hoje você está enfrentando muros altos, como enfermidades, crises, ansiedade, medo. Deus nos lembra, não é pela nossa força que venceremos, e sim pela fé. Diante da conquista de Canaã, Deus deu a Josué uma estratégia incomum para destruir Jericó. Os muros da cidade eram intransponíveis aos olhos humanos, mas a vitória viria não por força ou espada, e sim pela obediência e pela fé. O Senhor ordenou, durante 6 dias, o povo deveria rodear Jericó uma vez por dia. 7 sacerdotes levariam 7 trombetas de chifre de carneiro, chamados chofares, diante da arca. No 7º dia, daria 7 voltas e os sacerdotes tocariam os chofares. Quando o povo ouvisse o som prolongado do chofar, todos deveriam gritar e assim os muros cairiam. Essa história está em Josué capítulo 6. O chofar, embora simples, carregava o som profético. Anunciava a presença de Deus, o início da batalha e o mover do sobrenatural. Quando obedecemos, mesmo sem entender, e adoramos em meio à luta, o céu se move. A presença de Deus entra em ação. Os muros que te impedem de alcançar as promessas de Deus vão cair. Não por mérito seu, mas pelo mover do Espírito Santo. Agora, como um ato profético, vou tocar o chofar. E quando ele soar, declare: os muros estão caindo. Enfermidades, medo, escassez, divisão, tudo cai por terra em nome de Jesus. Aleluia!